Apita José Mendonça. Jamota toca atrás, toca mal. Atenção, Calu, sai o João Paulo. Bola dividida, o Calu queria falta. Fita, seria o destro pra bola. Quem é que vem? Santos passou, vem Marinho na barreira. Voltou o Marinho, queimou de novo. Arthur Gomes tenta limpar, achou o ângulo, bateu, espalma, Gatito! Voa o goleiro paraguaio por outro ângulo. Levantada. Fechada, Gatito ficou! Espalma pra salvar! Ele passa um pano na própria bobagem. Juan pra correr, é a vez do Botafogo, cabe até o chute, Juan encobriu o João Paulo, tava jogando ligado, carregando, olha que bola enfiada, Davi, saiu o João Paulo, encobriu, o gol tá aberto, tira Luan Pérez, escanteio, Davi escapou, difícil. Olha o Botafogo, Vitor Luiz recebeu, invadiu, Vitor cruzou pra trás, Luan Pérez mete a cabeça, Marinho pisa, vem o Sanches, que bola! De novo no mano a mano, são dois, um marca, outro dá a sobra, Arthur traz para a linha de fundo, cruzou para trás, ela passa na boca do gol, não deu. Também, Vitor Luiz é quem bate, o lateral levanta, segunda trave, o toque para fora! Arthur, tem um batalhão, quatro jogadores na cola dele, Arthur traz para a linha de fundo, conseguiu cruzar, passa na boca do gol! A sobra, Veríssimo, Luan Pérez, o zagueiro tá tirando onda no ataque, bateu, passa a direita do que tá... A sobra, Santos de canhota, espalma, Gatito! Defendeu o paraguaio! Aquela vez, bola levantada, Santos fechado! Não deu pro Veríssimo, Gatito espalma, escanteio! Sai a tabela, Felipe Jonathan recebe de volta, limpou! Linda finta, tocou por baixo, caiu Jorge de novo, bateu pra fora! Etapa, falta distante, 0 a 0, autorizado, Marinho bateu!